We looking out for the opposition, we don't do this for mass appeal. Don't make me blast it still. I put on work, no Vladimir. You want me to lose, but I can't fall shut like a dollar tear. Salve, opa, falou. Pipão ali, galera. Vamos pegar um pipão ali. Tá por aqui, galera. Deixa eu ver. Eita. Tá por aqui, galera. Vamos ver se eu acho. Aqui, galera. Ah, não. Malvadão. Malvadão. Aí, galera. Malvadão. Deixa eu pegar aqui. Aí, mano. Vamos ver se eu trago. Eita. Eita. Será que eu trago, galera? Ui. Oh. Ai, não. Ixi, quebrou, galera. Ai, não. Ah, quebrou. Quebrou. Vou pegar, galera. Não deixa aí, não. Não sei como, mas vou pegar. Ai, galera, deixa eu ver. Ixi. Deixa eu pegar aqui, galera, um galho. Um galho, um galho. Ai. Eita. Aqui um galho, galera. Não, aqui, ó. Ixi, pequeno. Aqui. Ai, ai, deixa eu pegar, galera. Ixi. Será que eu pego, galera? Vamos ver. Eita, ai, eita. Ai, meu Deus, tô atrapalhado. Eita. Oh, meu Deus, caramba. Quebrou. Ixi, quebrou o galho. Ah, não. Caramba. Preto. Ah.
Meu Deus do céu. Ixi. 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 Ai. Ai. Caramba. Nossa, que treta, galera. Oxi. Aí, galera, tá na mão. Eita. É... O que é isso aqui, galera? Escada Pipas. De Goianás, hein? Escada Pipas. Tá na mão, hein? Tá na mão. Tamo junto, galera. É nóis, é nóis, é nóis. Peixinho de 15 centavos, hein? Aí, cheio da linha. Ó. Galera, tô na fase ruim, hein? Tô pegando nada aí, ó. Vamos ver se vai dar sorte agora. Aí, galera. Peixinho de 15 centavos. Tá na mão. Tem que fazer o que, né, galera? O que tá tendo, né? Tamo junto, galera. É nóis. I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far. Like a dragonfly. Just grab my hand. Him sin with me tonight. I'm on the run.
me or I get scared. Just come take this risk now. We'll be prepared. I run away.